Olá, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao nosso canal, bem-vindos ao nosso vídeo de hoje. Se você não me conhece, está chegando pela primeira vez aqui no nosso canal, prazer, eu sou André Pontes, sou lá do site Coluna da TV, sejam muito bem-vindos em mais um vídeo. Olha só, hoje eu vou trazer para vocês uma previsão que foi feita pela vidente Márcia Fernandes, isso mesmo, a sensitiva Márcia Fernandes. Mas antes, ó, quero dar aquele recadinho que eu dou para você em todo o começo de vídeo. Se você está chegando pela primeira vez aqui no nosso canal, não é inscrito ainda, perde tempo não. Passa aqui embaixo, se inscreva, ativa o sininho, dá o seu like, o seu joinha para não perder nenhum vídeo, porque todos os dias tem vídeos novos, informações novas aí para vocês. Deixa de se inscrever não, para não perder nada e ficar ligado em tudo que acontece aqui. Afinal, nosso canal não para, né, gente? Tem vídeos todos os dias aí para vocês. Aproveita, ó, comenta aqui embaixo o que você acha sobre esse assunto que a gente vai falar hoje, tá bom? E é isso, fiquem ligados aí no nosso canal, tá bom? E aproveita, fala a cidade da onde você tá falando, o seu estado. Eu quero saber até onde meu vídeo chega. Qual lugar do Brasil será que o meu vídeo chega, hein? Eu gosto de saber. Eu, por exemplo, ó, tô aqui no interior de São Paulo, tá? Pois bem, gente, vamos falar sobre uma previsão que foi feita pela sensitiva Márcia Fernandes. Isso mesmo, a Márcia Fernandes, que é uma das sensitivas aí mais conhecidas do Brasil, está sempre participando de programas de televisão, podcast, todo mundo conhece Márcia Fernandes. E ela participou recentemente do podcast Pod Delas. E aí ela fez uma previsão aí para esse ano de 2024, viu? Uma previsão terrível. Ela disse que poderemos ter uma nova pandemia. É, você não entendeu errado. Uma nova pandemia, só que dessa vez vai atingir a nossa pele, tá? Vai ser algo ligado à pele. Vai começar fora do Brasil, como aconteceu a outra, né? Em países aí da Europa, e pode chegar até o Brasil, tá? Ela falou que no carnaval vai ser terrível, né? A gente imagina, todo mundo junto, aquela aglomeração, curtindo, se aproximando, como se não houvesse amanhã. E aí depois a conta chega, né? Da de 2020 aconteceu a mesma coisa, né, gente? Todo mundo se curtiu no carnaval, o mundo inteiro viajou. Em março a conta chegou, infelizmente, e tá até hoje, né? Deu uma diminuiu, obviamente, mas tá até hoje essa pandemia aí. E ela disse que vai ter uma nova pandemia, ela disse que é para as pessoas evitarem de viajar para outros países. Então quem pode, né? Não viaja, né? Foi o que ela disse. O que a gente pode fazer para evitar isso, né? Porque tem aquelas pessoas que falam, ai, mas o que adianta prever se não pode fazer nada? Sim, Márcia Fernandes disse que podemos rezar. Mas rezar o que, André? O Salmo 91. Então reza, reza de manhã, reza de tarde, reza à noite, né? Coloca no teu celular, hoje em dia você não precisa nem ter Bíblia, mas no teu celular você já consegue rezar tudo, né? Então foi o que disse aí Márcia Fernandes. Tá aí o alerta, né, gente? Depois que acontecer, aí as pessoas vão lembrar, ah, ela falou, ah, eu vi aquele vídeo lá. Pois é, então é isso, tomara que não aconteça, né? Mas é isso, deixa seu comentário aqui, sua opinião, quero saber, leio todos os comentários de vocês, vou ficando por aqui, volto daqui a pouquinho com mais um vídeo inédito. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, perde tempo não, ó, se inscreva, ativa o sininho, dá o seu like, seu joinha, para não perder nenhum vídeo, porque todos os dias tem vídeos novos, informações novas para vocês. Deixa de se inscrever não, acesse o nosso site colunadatv.com, que tem outras informações. Siga o Instagram, @colunadatv, que tem outras informações também. Eu volto daqui a pouquinho com mais um vídeo inédito. Fiquem ligados aí para não perderem. Até já!